Sim, nós simplificamos. Sim, nós facilitamos. Sim, nós solucionamos. Porque somos feitos de conhecimento e diariamente movidos para fazer melhor. Sabemos que desafios são sempre únicos. Então, soluções nunca serão iguais. Para alguns, solucionar é desafio. Para outros, solucionar é negócio. Para nós, solucionar é razão de ser. Simpress. Sim, simplesmente solucionamos. O Grupo Tati, na verdade, o grande propósito é fazer jornalismo, né? E o jornalismo não é exclusivamente aquela visão crítica que exclusivamente mostra as questões difíceis e ruins do país, que efetivamente nós temos e precisamos mostrar. Mas efetivamente nós precisamos mostrar também o outro Brasil, que na verdade é esse mesmo Brasil complexo que a gente vive, de coisas tão boas que nós temos, em especial aqui na nossa região de Campinas, né? Hoje foi uma manhã extremamente produtiva, com análises econômicas, análise, o prefeito apresentando as perspectivas de desenvolvimento tecnológico da região. Portanto, nós temos dificuldades, precisamos reconhecer as nossas dificuldades e atacá-las, mas temos muitas coisas boas para comemorar, muita expectativa positiva para um futuro que se constrói através da união, da imprensa, das forças produtivas e da sociedade como um todo. Fernando, quando se fala em tudo isso, a gente também não pode deixar de lado a questão da educação. É verdade. O Grupo Tati, todos nós sabemos, ele se origina no Grupo de Educação. Hoje o Grupo SEB, que é do mesmo grupo econômico, é a maior empresa de educação básica do Brasil. É a educação, né? A gente vê as experiências dos outros países mundiais que conseguiram ter um desenvolvimento mais acelerado. Obrigatoriamente, a base, os pilares, eles são fincados na base da educação, obrigatoriamente. Como empresa, né, participar de um evento como esse é fazer parte de um movimento que pensa no futuro, numa perspectiva para um crescimento como a gente tanto espera. É verdade, é isso. Ouvindo os debatedores, ouvindo as pessoas que estão formulando políticas para a nossa economia, para as empresas, a gente tem uma expectativa muito positiva para os próximos tempos. E aí estamos nos afastando um pouco dessa discussão mais ideológica, que ficou muito contaminado com o processo eleitoral do ano passado. E agora a perspectiva é que o Brasil efetivamente volte ao trabalho, superando aquele processo de pandemia, se Deus quiser, e que a gente consiga reunir todos. Nós temos um ano inteiro limpo, a gente brinca, né? Esse ano é um ano. Nós não temos eleição, nós não temos Copa do Mundo, nós vamos ter efetivamente um ano muito produtivo. Regenerar. Dar nova vida a algo. Melhorar, restaurar, ressignificar, regerar, gerar outra vez. Nós existimos para regenerar. Regenerar o planeta A. Porque não existe planeta B. Ambipar, a líder em gestão ambiental.